Oração, Deus esteja comigo. Deus Pai, Todo-Poderoso, Senhor do Universo, nos ilumine, nos guarde e nos proteja. Que os santos pilares de eterna luz derramem sobre nós suas bênçãos. Que os anjos zelem por nós. Esteja sempre conosco, indo em nossa frente, nos protegendo. Senhor, por onde passarmos, tua luz passa primeiro. Limpa meu coração e meus pensamentos das energias negativas absorvidas no dia a dia. Entrego a Ti, Senhor, o cuidado com a minha alma, com a minha vida profissional e sentimental. Proteja a minha família, meus pais, filhos e pessoas queridas. Cubra-me de esperança, fé inabalável, amor e virtude. Dá-me paciência, humildade e espírito de luta. Deixe o seu amém nos comentários. Ajude o canal da oração curtindo o vídeo e se inscrevendo. Novas orações para você todos os dias.